Essa imagem aqui me lembrou uma paisagem pré-histórica, talvez pelo silêncio e por não ter nenhuma casa aqui perto. E pelo silêncio, pelos coqueiros, deu a impressão que eu voltei no tempo. Pra lá tem casa. Pra lá também. Só que não vou mostrar pra não acabar com a graça, com a imaginação.